Gostou do totó? Aí viu como é que a gente tava ruim? Gostou do totózinho? Ele me deu umas duas empurradas. O 4, não sai da torcida. 24, é. Mas ele me deu umas duas empurradas da reta ali, mano. Não dá. É, tem lama aí, né? Pois é. Larguei o último. Duas baterias juntas. Larguei o último, deu pra ver. 18º. Ah, cheguei em segundo. Vamos ver. Pra fim de kart hoje, não quero kart junto. É nóis. Vamos também.